gurias e gurizes, tudo bem? Então, para quem não sabe, para quem não me acompanha no blog ou não me acompanha na fanpage, eu tô trazendo aos poucos aqui para a internet alguns produtos que a gente fabrica. Então, tem espuma de limpeza, tem sabonete em barra e outros produtinhos virão, máscara facial e etc. Hoje eu quero mostrar para vocês esse sabonete aqui, que é um sabonete em barra, ele tá lisinho ainda, não tem rótulo, não tem nada, mas é um sabonete em barra de argila verde e castanha da Índia. É um produto que ele pode ser usado todos os dias, mas eu sempre recomendo que use apenas à noite, porque esse sabonete ele é destinado para as peles oleosas, com acne, com cravos, mas principalmente as peles manchadas. Então, ele é um sabonete muito abrasivo, né? E aí ele pode agredir um pouco essa pele. Não é nada de ácido ou vai escamar a pele, mas eu me refiro que para ser um sabonete para as peles oleosas, assim como eu falei, ele precisa ser um sabonete forte. Então, nem todas as peles conseguem, né, aceitar bem um produto um pouco mais forte sendo usado duas vezes ao dia. Eu, particularmente, eu gosto muito de usar à noite, antes de dormir, mas eu quero mostrar pra vocês algumas dicas de como utilizar esse sabonete. Porque ele não é só pra lavar assim comum, como a gente faz todos os dias, não. Primeiro de tudo, eu indico que corte o sabonete ao meio e reserve, guarde ali a outra parte embaladinha, né, pra proteger o produto e use apenas a metade. Então, a primeira dica de uso do sabonete seria assim. Tu pode fazer essa dica 3 vezes na semana. Não faça todos os dias porque a tua pele vai ficar agredida. E isso não é legal. Então na hora de lavar o rosto, né, molha o rosto, normalmente tu pode aplicar o sabonete direto no rosto ou então tu pode fazer a espuminha na mão e aplicar no rosto. Não tem muitas regras quanto a isso. Lava o rosto com aqueles movimentos, né, circulares que a gente sempre faz. E daí tu pode optar por deixar essa espuminha no rosto todo ali, descansando por 5 minutos. É como se fosse uma máscara de espuma. Sim, vai ser uma máscara também que vai ajudar no clareamento, nesse processo de clareamento. Mas acima de tudo vai purificar os poros, vai limpar profundamente. Então tu pode deixar ali 5 minutos e retirar com muita água normalmente, como tu sempre faz para lavar o rosto. E aí depois tonifica a tua pele, porque a tonificação faz parte, né, de todo o processo de rotina diária que a gente tem. A segunda dica seria para aqueles dias que tu gosta de esfoliar o rosto. E eu indico sinceramente que seja ali de 1 a 2 vezes na semana. Não faça uma esfoliação assim com essa espuminha, como eu vou mostrar aqui, todos os dias ou mais do que 2 vezes na semana, porque a pele vai sentir. Tu lavou o teu rosto normalmente e ali tu tá com a espuminha no rosto, né? E tal, tá lavando. Coloca um pouquinho na mão mesmo de açúcar e aí começa a esfoliar o rosto delicadamente. Não pode ser com muita pressão porque a pele vai ficar agredida. E daí aqueles 30 segundos, como sempre, né, de esfoliação e pode deixar repousando essa esfoliação ali por 3 minutos. Retira com muita água, como sempre, e tonifica a tua pele e aí tu segue a tua rotina. Uma outra dica, essa particularmente eu gosto muito, ainda mais nesse estágio em que eu tô aplicando peeling, tô mudando um pouquinho de cuidados com a pele, teremos um vídeo, um outro vídeo, né, mais atual, sendo que há pouco tempo eu já postei, mas enfim, algumas coisas eu estou mudando e eu quero mostrar pra vocês. Então a minha pele ela tá muito sensibilizada por conta da ação do peeling. Ela fica com bolinha vermelha, ela fica irritada com facilidade, enfim, mas isso tudo é um processo normal. Por isso, eu gosto muito de fazer assim. Lavo meu rosto, normalmente, e quando a espuminha tá ali no rosto, eu aplico óleo de semente de uva. Mas aí tu pode aplicar óleo de coco, tu pode usar óleo de oliva, né, ali o azeite, ou um óleo que tu já gosta de usar no rosto, que tu tem o hábito de usar. Eu gosto muito do óleo de semente de uva porque ele é antioxidante, ele não irrita minha pele, ele hidrata na medida certa. Então eu misturo ali um pouquinho na mão, enfim, passo no rosto com aquela espuma. Minha pele fica muito macia, minha pele fica muito luminosa. As peles sensíveis, procure não usar esse sabonete, mesmo que pele sensível já tá fazendo um tratamento de clareamento.
Então a tua pele, ela já vai estar mais sensibilizada por conta do teu tratamento, né? E aí tu vai usar esse sabonete, a pele vai ficar muito mais sensível. Porque assim, ele não faz milagre, mas ele é forte. Então eu deixo aqui a dica do sabonete Beleza Tô Aqui de argila verde com castanha da Índia. Quem deseja um orçamento ou alguma explicação que faltou aqui no vídeo, eu deixo os meus contatos aqui, sempre deixo os meus contatos lá no blog, lá na fanpage e aqui também no box de informações. O vídeo foi esse e eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.